Poesia na Serra, categoria peão veterano. Vamos começar agora, né? Essa nossa modalidade, categoria peão veterano. Mais uma vez, então, agradecendo aí aos nossos avaliadores deste dia. Denison Gabriel, Sueli Dors e Márcia Nunes, que compõem, então, a mesa avaliadora desse nosso dia de sábado. Muito obrigado à presença deles, né? Assim como temos a tradução em Libras, Dom Libras Consultorias e Cursos, e hoje quem está aqui presente fazendo a nossa tradução é o Glauber. Apoio CTG Barbicacho Colorado, Fundação Cultural de Lages e Uniplac. Então, para começar com a categoria peão veterano, chamamos Augusto Giose de Fonseca, de Florianópolis, do Grupo de Arte e Cultura Ilha Chucra. De Dimas Costa, Negrinha Serafina. Ouve, Brasil, esta história dos tempos que o negro sofria nas garras da escravidão. Dança, dança, Serafina, dança, negra desgraçada. E o Senhor dava risada, e a negra dele dançar. Dança, dança, corte preta, olha o rei, o Serafina. E a pobre escrava franzina rodopiava sem cessar. Dança, dança, Serafina, dança, negra desgraçada. E o Senhor dele risada, e a negra dele dançar. Era costume à noitinha, sentado para o descanso, na cadeira de balanço, sob a fresca da varanda, o Senhor chamava a negra e austero mandava: dança! E a pobre escrava criança dava início na saranda. O Senhor se divertia e ria com fúria insana ao ver a fantoche humana, espetáculo singular, xingar o corpo, girar, fazer requebros, bicagens e mil e uma bicagens para ver o Senhor se alegrar. Dança, dança, Serafina, dança, negra desgraçada, e o Senhor dele risada, e a negra dele dançar. Às vezes, por malvadez, já possesso de seu vício, mandava então o Felício, que era o pai da Serafina, tirar a roupa da filha para atar-lhe na cintura uma toalha suja, escura, a moda de bailarina, e gritava desvairado, mandando a negra dançar. Dança, dança, Serafina, e ria que se finava, e rodopiava a menina. Mas o pai, baixinho, chorava. E uma noite, quando a lua sumiu por trás do arvoredo, um vulto negro em segredo saiu da escura senzala. Tinha na mão um punhal feito de ponta de lança, e levava uma criança enroladita num pala. Penetrou pelo silêncio do arvoredo adormecido, passo firme, decidido, rumo pro fundo da horta, e murmurava baixinho, com a voz entrecortada: pra ver-te assim desonrada,
eu prefiro ver-te morta. E ao pé de um grande carvalho, depôs a carga com jeito. E como quem faz um leito para um anjo que vai dormir, arranjou ramos macios sobre as dobras da raiz. E suspirando feliz, chegou até a sorrir. Depois, volvendo o olhar para a filha estremecida, uma lágrima sentida deixou rolar pelo rosto. É duro, mas é preciso, repetiu com voz magoada. És muito mais desgraçada, sofrendo tanto desgosto. E nesse instante, o pensamento do pobre escravo Felício relembrou o hediondo vício de seu malvado senhor. E dentro da noite calma, aos ouvidos do escravo, ecoava o brado de agravo que ele ouvia com pavor. Dança, dança, Serafina! E o escravo estremeceu, pegou a faca e ergueu com fúria doida ferina, e baixando o braço rude, perdendo a luz da razão, enterrou no coração da negrinha Serafina. Poesia na Serra, categoria Peão Veterano. Chamamos ao palco Jaime Evandro Tchu, de Marau, Rio Grande do Sul, do CTG Felipe Portinho. Trago um poema de Henrique Fernandes, O Sal Reúne Rodeio. Não procurem nessas vinhas restícios de calos nas mãos. Não procurem rastros de esporas nesses galpões de concreto, adornados com candelabros e quadros contemporâneos com moldura de moirão. Não esperem enxergar nessas plagas uma pecuária extensiva, onde os limites da querência conservam a subsistência da policultura nativa. Não poderei falar de pialos, muito menos de tropiadas, nem cantarei em madrugadas, pousos em noites geladas, nas rondas em lua cheia. Não me leve a mal. Hoje tudo tem seus meios. O sal reúne rodeio sem trompaço e judiaria. Essa verdade de agora confunde o tempo de outrora, das crioulas campo afora que deram vida às poesias. Meu tempo não deu espaço às castrações e a banho de gado. Meu tempo ficou calado depois que a concha do arado foi morto ao plantio direto. Meu tempo, analfabeto do idioma dos campos, dos rastros dos pirilampos, no breu clareado por tantos, em falsos pavio de candeeiro. Também matou o martelo das comparsas de esquiva, despionando as tesouras pela máquina de tosquia. Uma que outra, com sorte, seguirá a vida cortando e passará a viver sangrando, sendo faca de sangria.
quem de nós poderá contar de uma carga de atropelo? A vaga mansa insinuelo nos corredores da estrada. Quem contará com certeza da perícia sabedora do voo das boiadoras tombando o boi na invernada? Quem nos trará a ciência da linguagem natural, na expressão comportamental de uma vaca que salta noutra, do bagual que escarceia, deixando os dentes de amostra, com o pescoço espichado, pescando o cio de uma potra? Quanto vale correr o risco, só pela farra talvez, sembrar num pialo a tirão, só pra honrar a tradição, despaletando uma res? Conjecturas abreviadas em façanhas e valentias, de audazes personagens eternizados em bustos com galões e honrarias. Qual verdade defenderemos para dar sentido aos hinos, se os fatos circunstanciais que escreveram nossa história trazem linhas especulatórias com intenções pessoais? Até a arte que me assento para preservar a cultura se limita na clausura dos padrões de um movimento. Talvez o próprio silêncio que nossa alma aprisiona se torne a voz da cordiona nos gorjejos galponeiros. Talvez o gosto do mate adoce a luz da memória, rememorando a trajetória dos autênticos campeiros. Meu tempo enquadra a saudade dos que, bem antes de mim, traçaram marcos e rumos no rastro repisoteado pelos cascos do capim. Vazio que até as milongas se quedam sem argumento, sufocando um sentimento tão difícil de explicar. Enfim, não me leve a mal, mas somos meros espectadores de uma realidade campestre que passou já faz um tempo pela evolução natural. Assim, lhes digo no mas, ao que minha alma confessa: tinha razão o Hortaça. Eu nasci no tempo errado, ou andei muito depressa. Graças. Poesia na Serra, categoria peão veterano. Nosso amigo Roberto, do CTC Padre Benjamin, de Campos Novos, Santa Catarina, fará a sua apresentação. De Aparício Silva Rilo, Romance do Injustiçado. Como talhado em pau-ferro, o carão de traços duros, o bigodão mal cuidado desabando sobre os lábios, par de asas muito cansadas de um alvejão de cor negra, melena de muitos meses sobrando por sobre a gola e o colorado de um lenço sangrando em riba do peito. A bolacha de 2 panos remangadas sobre a borda. Os cravos da espora grande mordendo a franja do bala bem atirado para trás. No fivelão da guaiaca, luzindo em campo de prata o ouro das iniciais. Sobrando da faixa negra que lhe abarcava a cintura,
o cabo entalhado em chifre da xeringa de 2 palmos. Um relho, trança de 8, vinha arrastando a soiteira dependurada no pulso pelo tento do fiel. Pela rédea, o azulego se via que flor de flete, malgrado a estampa judiada de um pingo que muito andou. Foi assim que há muitos anos bateu nas casas da estância o celebrado bandido chamado Estácio Ariju. Bandido para a justiça. Por seu respeito se explique que as razões de um índio macho nem sempre são bem aceitas pelos códigos e leis. Bandido por ter sangrado, igual de raiva e de armas, a um cujo que desonrara a mais moça das irmãs. Bandido porque apertado entre as brigadas e a enchente, já não podendo escapar, por debaixo da fumaça, matou um dos praças que lhe quiseram carnear. Bandido, porque seguido por milicada sequiosa de uma vingança total, fugiu da estrada real para o mais fundo dos matos, carneando chibos alheios para um churrasco sem sal. Bandido, porque enleado na rudez da ignorância, fez da fuga e da distância o seu modo de mal viver. Porque quis a sina ingrata que nunca tivesse plata para pagar um bacharel. Bandido, porque a exemplo de tanta gente, não teve cancha livre, costas quentes, à sombra de um coronel. E assim viveu como bicho pelos fundões das fazendas, a carregar a legenda de perigoso e assassino. Chimbo, bagual, teatino, com famas de touro alçado, tragando o duro guisado que lhe picava o destino. No lixo de estrada, oleava a perna cestroso pelos domingos de tarde, para um cantil de cachaça, meio quilo de bolacha, mais um punhado de sal. Olhava de olhos compridos para o mais das prateleiras, o bom fumo amarelinho, os maços de palha buena, a erva de palmeira num saco sobre o balcão. Mas vinha curto o seu cobre, mal para as precisão. O bolicheiro era pobre e ele não era ladrão. E a polícia no seu rastro, malgrado o tempo passado, perseguido e acuado por plainos e socavões, sempre mudando de pouso para confundir os milicos, que em manhas, sim, era rico, por evidentes razões. Cansou-se um dia, afinal, daquela vida de bicho, daquele estranho cambicho com as más volteadas da sorte, de não ter rumo nem norte, de não ter descanso ou sossego. E assim bateu cá na estância, naquele entono de taita que manda parar a gaita por ter cansado do baile. E ao patrão,
velho Buerana, pediu Estácio Ariju que mandasse algum chiru levar ao povo o recado. Que viesse o delegado, que ele afinal resolvera. Ele, o bandido, ele, o maula, trocar o largo dos campos pelo encolhido das jaulas. Nas suas noites de insônia, entre um pelego e as estrelas, conseguira convencer-se que, sendo justa, a justiça lhe entenderia as razões e lhe daria, a lo muito, poucos anos de condena ou mesmo absolvição. Foi então que, à meia-tarde, num fordecão atochado, deu na estância o delegado, com mais 4 praças por quebra para formar o sarrio. 4 fuzis embalados, 4 dedos no gatilho. Então, Estácio Ariju tomou seu último mate, no mesmo entono de guapo que era o seu jeito de sempre. Arrastou a espora grande na direção dos milicos. Nem mais um passo! Gritou-lhe, num gritinho de falsete, o delegado, um joguete nas mãos do chefe local. Levante as mãos, largue as armas, deixe preso seu bandido, seu metedor de pendenga. E o Ariju, decidido a entregar-se sem briga, levou a mão à barriga para descartar a xeringa. Cuidado! Berrou um braço. Tremeram 5 covardes. E na calma desta tarde, berraram 4 fuzis. 4 sóis de fumo e sangue se lhe acenderam no peito. Foi desabando aos pouquitos, de frente para os milicos, no jeito de um velho angico caído junto às macegas que lhe invejavam o entorno. Já quase adormecendo para o seu derradeiro sono, ainda teve tino e ouvido para escutar um dos 5 que lhe gritava: bandido! Caiu olhando pro céu, tinto de sangue e de luz. Dava-lhe o sol pela frente, como a incendiar-lhe a figura, a mais rica moldura para enquadrar um valente. Obrigado. Próximo candidato, então, Márcio Adams. Balneário do Arroio da Silva, Santa Catarina, CTG Crioulos do Caverá, da cidade de Araranguá. De João Sampaio, a história do vagalume. Esparramou tudo os caco, veiaqueando ao Deus dará. Fiquei só com mango velho e um travessão de tamanduá. Se pranchou dentro do açude que parecia uma lancha, errando o coice nos peixes, e comigo quase se prancha. Foi assim que empeçou a minha história com este baio
ovo de pato, chamado de Vagaluma, e redomão do tio mulato. Foi lá no Bororé Velho que tudo isso sucedeu, e nunca mais esqueci o dia que Vagaluma morreu. O mulato me entregou ele, pois sabe que eu sou vaquiano, e para não requentar da boca, atraquei um bocal de pano. Fiz dele um pingo de lei, mestre na lida parceiro. Troteava de rabo torto, alerta e passarinheiro. Foi num final de agosto, no Vagaluma montado, que saí para campelhar e botar fogo no banhado. E o Vagaluma se assustou do estalo do fogo e do estrondo do macegal. Disparou lançante abaixo rumo ao mato do peral e cortou o couro do bucho na ponta afiada de um pau. Que tristeza, meu irmão. Parece que estou vendo o Vagaluma com as tripas de fora, com os olhos vidrados e gemendo. Fiquei com a alma mareada, os olhos fazendo mareta, quando o patrão sangrou ele numa costa de vareta. Vendi minhas garras de domar, fiquei pateta com este avalo, enxanguear aqui no povo e nunca mais tive cavalo. Pros meus amigos de fato, faço um pedido de a pé, me enterre com Vagaluma no Angico do Bororé. Obrigado. Então vamos dar continuidade. Poesia na Serra, categoria peão veterano. Chamamos João Francisco Martins, de Sombrio, Santa Catarina, crioulos do Caverá. Então o senhor João Francisco Martins para a próxima apresentação. Meu Rodrigo Canani Medeiros, Caudilhos. Roncava o primeiro mate na fazenda do Retiro. O coronel Juca Trindade racionava com a boieira no ocaso da sexta-feira. O moirão federalista dos fundos do Cambará vinha de alma serena. A neta, recém-chegada, amainava a aspereza de um coração maracado. A esta altura, seu filho, um tal Maneco Trindade, já devia estar de volta, pois fora até o armazém buscar avios para a menina. Um bico, uma mamadeira, fuxicore, um elixir e uma ponta de fazenda para se fazer um vestido de presente para a parteira. Saíra cedo o Maneco, logo depois do Camargo. Já cruzaram o Rio das Antas no Passo do Despraiado e atravessaram num trote a Sesmaria de Campo do Major. Inácio Velho, nas rédeas, um pingo mirrado, lenço vermelho esvoaçante por cima do bichará e um chimite 38 calçado à mão de montar. Moço disposto para a lida, não me agradavam refregas. Trazia apenas na mente um semblante de mulher que se fez mãe nesse inverno e olfateava na distância o cheiro doce da filha, num sorriso enternecido. O bolicho dos ausentes murmurava em seus ressábios, um ar pesado exalava resquícios de 23. Um taura de Bom Jesus, alcaide de comissário, picava um fumo com jeito, escorado no baldrame,
a palha por sob a orelha e uma solinge na mão. E ao ver o lenço encarnado, exclamou, meio em deboche: cuidado com o Maragato, que isso é ladrão de cavalo. Maneco não pôs demência, cuidou de encher os peçoelos, pediu um trago de canha, aboletou-se num canto, sentado sob as canastras, e atento, por precaução, engatilhou o chimite por baixo do bichará. E o Taura seguiu gritando: libertador, Maragato, tudo ladrão de cavalo. Indiferença é veneno para o orgulho do chimango, que assim se veio para cima, olhos sem brasas de fúria, faca luzindo na mão, e o moço lá do retiro disparou uma só vez. A palha pairou no ar. No pala, um furo de bala. Na frente, um homem se cala. No chão, o sangue resvala numa trindade fatal. Meu pai, eu matei um homem, disse o moço já de noite. E o velho Juca Trindade emendou de sopetão: pois então não desencile, siga em frente sem cessar, pra cima do morro agudo. Não acenda nem palheiro, que as brasas não são parceiras de quem se esgueira da lei. Depois ficou acoitado no fundo do Mato Grande, pros lados da Jaquirana, até que o coronel Juca fez valer sua patente e encaminhou seu filho para as bandas de Uruguaiana até a estância São Pedro, onde Batista Luzardo recebeu cavalheiro. Não questionou as razões, não apontou condição, lhe bastava a procedência, a estampa e o olhar altivo. Para não despertar suspeita, 2 anos depois, chegava uma serrana saudosa, de olhos bem marejados, e uma menina assustada com o barulho do trem, deixando a estação Beleza ainda mais fascinante. E então aquerenciou-se, se fez homem de confiança de Luzardo e Adelaide, e até de um certo Getúlio, que andou mateando por lá. Sentia falta do pai, da vista dos Itaimbés, do Pinhão, da Babiroba, das festas e carreiradas na capela dos ausentes. Mas na fronteira do Pampa lhe encantavam os cavalos crioulos de fundamento, o cinema, o castelinho e os bichos de toda parte. Lhe agradava a pionada com sotaque castelhano, o truco, o chamamé. Com este último caudilho foi aprendendo aos pouquitos que o tempo cura as feridas, que o tempo é o juiz mais justo, que o tempo é Deus da razão, e os sábios que fazem leis respeitam sua verdade. 20 anos se passaram, e a causa de ser proscrito agora é crime prescrito. Era 20 de setembro. Nas ruas do Cambará já se iniciava o desfile, quando Maneco Trindade atropelou os ponteiros. Nas rédeas, um criolaço, pragado de frente aberta, nunca visto nessas plagas. Sobre as têmporas grisalhas, uma maidana de patrão. No pala, um furo de bala. Na fronte, a saudade exala. Uma
trindade que embala o olhar altivo de quem não deve nada para a lei. Obrigado. Poesia na Serra, categoria Peão Veterano. Chamamos o nosso amigo tradicionalista Arnaldo Batista Silva Moreira Carvalho, da cidade de Lages, Santa Catarina, representando o Galpão Pousada do IP. Se faça presente, meu amigo. Dos versos de Vanidade, Louco. Eles me interditaram, afastaram-me das domas, não me deixam usar a adaga, nem sequer cuidar do fogo, e conspiram contra mim, com silêncio e solidão, pois alegam uns aos outros que me tornei perigoso. Desde quando me encontraram conversando com as ovelhas, desde quando descobriram que eu cultivo girassóis por devoção às abelhas. Dizem que ando variando com milongas circulares na canção dos cataventos, que fiquei de miolo mole e me desfiz das esporas por ter pena dos cavalos. Proibiram-me transpor os limites da porteira numa espécie de desterro que me exila na querência. Mas eu sei que eles não sabem que os olhos de quem sonha vêm além dos horizontes. Eles dizem que sou louco porque vago pela estância, conferindo cada ninho onde os voos eclodiram, fazendo tenda do pala sobre o topo das coxilhas, para navegar nas estrelas nessas noites de verão. Imagina se soubessem que eu carrego nos peçoelos uma colmeia de versos. Mas enquanto eles proseiam agrupados no galpão, para encantar meu silêncio, o vento canta para mim, as sangas cantam para mim, os grilos cantam para mim. Enquanto eles, que se julgam certos, tomam mates sonolentos como a água da cacimba, eu, numa cambona de açude, sorvo a lua num porongo e povoo a solidão com as ausências que me habitam. Eu embrulho a palavra numa folha de papel, onde guardo traduções de ocasos e auroras, onde exponho meu silêncio com zumbidos de abelha e confesso a ternura que dedica aos que me odeiam. Eu trabalho mais que eles, sou só um nas sesmarias, para saber de cada flor, para saber de cada pássaro com que o campo sinaliza, e os outros não percebem. Eles sequer reparam quanto sol de cada dia se acumula nas laranjas, que porção de lua cheia se derrama em frenesi na gestação da semente. Eu sim, eu sou livre entre o campo e as estrelas, eu sei todos os caminhos que a querência me revela, porque vivo além de mim o que a vida me concede. Mas se louco,
é ser dono de si mesmo e saber que as laranjeiras jogam lágrimas de pétalas num cio vertiginoso de excessiva floração, e ter a consciência plena que a loucura é a poesia que, por não caber no peito, se extravasa em dialetos e ilumina seus eleitos. Então, eles estão certos. Eu sou mesmo perigoso. Uma ameaça constante de povoar o galpão com guitarras e arco-íris e abelha e girassol. Não é a mim que eles temem, porque sabem, inofensivo meu delírio musical, o que eles não suportam é aceitar a realidade de um louco ser feliz. Graças. Poesia na Serra, pelo veterano. Então solicitamos que se faça presente ao palco Eupídio Ivan da Silva, ele que é nosso irmão aqui de Lages, do CTG Planalto Lajano. Dos versos de Colmar Duarte, Tempo de Viver. Um dia eu teria talvez uns 20 anos. Tomei coragem e encilhei o pingo para campear a sorte em outros pagos. Juntei as puxas como quem apaga marcas de um mapa riscado nas cinzas, traçando rumos já sem importância. Calcei as esporas de cabeça baixa, rememorando outras alvoradas de domas, de olheiros, de tropiadas. Tirei palavras como quem aparta o melhor que sobrou ao fim do inverno, e aos velhos eu falei, determinado. Era minha sorte, o meu destino, que lá estava a esperar no fim da estrada. Necessitava andar, seguir os ventos, como essas nuvens que passam sem pressa, sombreando as várzeas, espiando nos açudes nas tardes preguiçosas de sol quente. Alguns nascem para um voo, cravam raízes e morrem dando sombra ao mesmo cerro. Mas eu tinha nas veias sangue andejo em vez da seiva fria destes troncos. Depois, como saber de sentimentos que não oculta a bruma das ausências e as distâncias não turvam o olhar? 20 anos. A vida em florescência. Tempo de descobrir mais de mim mesmo. De não olhar atrás, pois os recuerdos cabem até na mala de garupa que nem avulta embaixo dos pelegos.
A tristeza dos velhos, por instantes, foi a nuvem de chuva contra o sol que despontava na manhã serena. Mas não foi o suficiente para conter o voo da torcaça que em meu peito aleteava como olhos no horizonte. Deus te abençoe. Ouvi por despedida, enquanto dei de rédeas, sem olhar. Deixei para trás o rancho e minha infância e ensinei o destino para domar. Quanto tempo passou? Talvez nem saiba. Como medir o tempo? Pelos anos? Pelas tristezas? Pelas alegrias? Os pingos que encilhei? Os desenganos? Pelos amores que desvendaram e deram sentido a esta razão maior de haver nascido e de viver e entender a vida? Ou pelos filhos que embalei ao colo, tareando acalantos já esquecidos? Talvez o tempo não possa ser medido. Tempo é para viver e ser vivido. E a medida é o que se fez na vida. Por isso, o tempo é sempre dividido. Há tempo de brincar de faz de contas. Há tempo de plantar e de colher. Tempo de florescer. Tempo de amar. Há tempo de sorrir e de chorar. Ou será apenas tempo de viver? Viver. Sonhar a vida que se quer. Fui peregrino a procurar sem tréguas onde estaria escrito o meu destino. Onde me levaria a estrada real. Andei pisando descaminhos, sem nunca esperar ou dar de rédeas aos desenganos que tocou cinchar. Quando se sai, sem prazo de regresso, melhor se esquecer o que ficou para trás. E o tempo, que é tão lerdo para um moço, e parece que nunca vai passar. O tempo corre mais em nossa ausência. Fui apagando minhas referências. E hoje é tarde demais para voltar. Poesia na Serra, categoria peão veterano. Vamos chamar ao palco o nosso amigo tradicionalista Jairo Felipe da Boita, de Vacaria, Rio Grande do Sul, do GCN Vila Velha. Jairo Felipe da Boita, por viver das quatro patas.
aquelas histórias que precedem o meu tempo, mas permanece viva na memória de quem traz a cultura atada no tempo. Vivência de mais um dos Borges, que deixou marcas no seu próprio rastro. Na umbridade de quem não foge dos encargos de quem vive dos bastos. Viveu um tempo em que o recurso era escasso, do braço tirava o sustento, no antigo ofício de compor os parieiros, adelgaçando para correr bem mais que o vento. Botar na soga, dar banho de açude, fazer trotear, tirando o tempo do animal. Tratar o baio e o colorado malacara, crias mais caras das tropilhas do Simbal. Dizia ele: sou Hermes Borges, meu valor está na pata dos cavalos. Se tem carreira, então a história se completa. Na cancha reta, bato asas ao montá-los. Mas numa dessas carreiras, a templa do Hermes foi testada. Dessas que não adianta correr, pois quem vai vencer se define antes mesmo da largada. Mas isso Hermes não sabia. Só descobriu no apertar do arreio, pronto para montar, quando o patrão, sem floreios, se chegou no peão, sem hesitar. Hoje não ganha o colorado. De pronto o peão retrucou: mas como não? Chega com folga, tem canela de sobra, sou eu que vou em cima. Em tom altivo veio seca a correção: hoje não. Segura para não passar. A pareia tá fechada, a palavra empenhada para entregar. Por um breve instante, o tempo parou. A tristeza tomou conta do coração daquele pobre peão que tinha no preparo dos pingos e nas carreiras de domingo sua consagração. Mesmo assim, saltou pro lombo o franzino, meio desacursoado, por inteiro contrariado. Mas ordem de patrão não se discute, se cumpre o que foi mandado. Grudou a espora no estouro da espoleta. O mango vinha pegando, os dois com sangue na veneta, o coração quase saltando. Botou força na largada para evitar o falatório, pois disputa de carta marcada pode acabar em velório. Vinha o crioulo bufando pelas ventas, com ganas de ganhar, mas foi para lá do meio que trabalhou o freio para emparelhar. Ambos lutando contra o próprio instinto e o ímpeto de despontar. Foi uma pareia graúda, é verdade, de pingos, sentimentos e tropilheiros, onde falou mais alto o conchavo do que o preparo dos parieiros. Mas na vida as coisas são como devem ser. Ordem dada se acata. O peão não gostou,
mas teve que ceder, pois optou por viver das 4